Sejam bem-vindos ao Speedrive, o meu nome é António. Se és novo no canal, já sabes, tens de fazer carregar agora mesmo aí em baixo no botão subscrever, deixar já o teu like neste vídeo e seguir-me também nas redes sociais para estares a par das novidades todas que eu trago aqui ao canal. Hoje estamos aqui com o Rui, que para quem não conhece tem também um canal do YouTube que é o Vara Works. Começou o canal recentemente, 2 meses me falaste? 2 meses. E pessoal, ele hoje traz-nos aqui um carro, que é o carro dele também, é um dos carros dele. Que vocês não têm noção, nem eu próprio tinha noção. Estamos a falar de um Seat Toledo, como vocês estão aqui a ver, né? Sim, tal e coisa, só olha no fogo. Uma carrinha que vai fazer aqui, né? Pensar fogo. Carrinha não digas, acho que não é carrinha, isso é MPV. É o quê? Então, que te consideras isto? É um... E eles dizem na Seat que é um mini monovolume. Pronto, é um mini monovolume, mas pessoal, com 317 cavalos, não é verdade? Para já. Neste momento, que carro tem, que estavas a dizer? Eu tenho de quê? De material, motor? Tipo, tens tudo menos bielas e pistões. Tem tudo menos bielas e tem um bloco stock, de resto tem tudo ao máximo. Pois é, pessoal, é mais um PD no canal, é verdade, é mais um PD, mas com uma base totalmente diferente, não é? Aliás, a base não é como a base, que a base é o motor. Exatamente. Mas com, digamos, a carcaça totalmente diferente. Ele quando me falou que tinha um Toledo, eu tentava pensar que era o Toledo, um M, os anteriores, mas não. É este modelo e eu fiquei parvo e o carro antes estava com 200 e... 255, só com aquela afinação para poder aceitar o material. O carro foi feito eletrónico ainda toxicated. Toxicated, tudo. E como vocês estão a ver, e vamos já passar lá para dentro e vamos passar para as filmagens também, o carro está neste momento com 317, mas ainda não está perto sequer de estar totalmente pronto. Por isso, mais tarde o carro provavelmente ainda vem ao canal, mas acompanhem aí, vamos passar as filmagens e vamos dar aqui um aço nessa carrinha. Mono volume. E vamos lá para o vídeo. Pessoal, estamos aqui dentro, então, dentro aqui de um Toledo PD. Não se esqueçam, na descrição está aqui o canal do Vara Works. Basicamente, então, é um PD, mais um aqui no canal, como vocês já sabem. PDs já viram imensos aqui ao canal, mas como este, em termos de, pelo menos, a carroceria, nunca veio nenhum. E isso é que eu curto, quando o pessoal não é só, tipo, para não ser só uma 6K, um 6L, não é? Normalmente o pessoal é Golf, 6K, 6L, os Audis A3, isso. É o que mais costuma-se ver, percebes o que quero dizer? É o que traz muito ao PD. É um gajo poder ver, não é? Também noutras carrocerias. E então hoje estamos aqui, eu estou bem surpreendido, ainda não puxamos, vamos puxar ainda. Não se esqueçam então de subscrever o canal dele, ajudem lá a crescer, que eu tenho canal há pouco tempo, que aí em baixo na descrição está aí o canal. E bem, quais são as tuas ideias futuras aqui para a máquina? Que é de interiores, por exemplo? Não, tipo, tanto mecânica como... De mecânica, pronto, o turbo neste momento está a fazer 2.3, vai fazer 2.8, para ainda deixar margem, porque é um GT23. Pá, é um GT23? É um GT23, eu optei por... 2260. Não, tudo diferente. Eu optei por um turbo Mercedes, eu andei muito tempo com um Mercedes GT18, pá, adoro o funcionamento do turbo, optei pelo GT23, é um turbo que faz à vontade 3, para andar naquela margem de segurança vai ficar com 2.8, pronto, ele tem 317. 317 medidos em banco, ok? Sim, então, sim. Os cavalos de boca. Podes deixar a folha. Deixa aqui a folhinha para vocês verem. Ele a 2.8 vai fazer para quantos cavalos, 2.8? Opa, é assim, ele de 2.0 a 2.3 aumentou quase 70 cavalos, que sejam mais 50. Sim. E não é 0.3, é 0.5. Exatamente. Pronto, ele fez 545, depois vocês veem também na Sim, folha. Sim, vou deixar depois aí a folha para vocês verem. No entanto, o carro, pá, estou muito curioso para andar nisto, para descer daqui um bocadinho e fechar. O carro é muito espaçoso, é um carro familiar. É, está ali um amigo meu lá atrás, ele vai ali até adormece, se for preciso. Não é? Mas o carro é enorme, assim, não é? O carro está discreto, isto é tipo um PD Sleeper, tem as jantes de um Sirocco, não é? Exatamente. O carro por fora não chama mesmo assim muita atenção, está simples e bem. Tipo, a gente tirou aqui, encaixa aqui muito bem também.
O escape não está assim muito barulhento, estás com a linha de 76 na mesma, não é? 76.1. Opa, não tens metanol, nem tens nitros. Não. É uma coisa que vocês queres para futuramente. Exatamente. Ok. Primeiro metanol para... O resto tens tudo, desde cams... Tenho tudo, tenho o cam Piper cams, tenho o IC Golf 7, o 2000 TFSI, tenho o Tuxedina Black, tenho tudo. Menos, menos bloco, tenho tudo. O bloco é stock, é um BJB 105, o famoso Cospe Bielas. Qual é a diferença entre um 105 e um 130? O PD 105 e o PD 130, o que é que muda? Opa, o PD 105 é famoso por ter as bielas mais curtinhas e mais fraquinhas. E foi conhecido por cuspir bielas pelo bloco, partem e saem pelo bloco. Espero que não seja esse o meu caso. Eu tento também meter tudo do bom e do melhor e manter sempre as revisões. Imagina, tens que fazer revisões de 7 em 7 mil, eu faço 5 em 5. Tens que meter Ceratec a cada duas, eu meto Ceratec a cada mudança. Pronto, não quer dizer que não aconteça. Agora, em termos de motor, isto é PD, injetor bomba, é tudo igual, é bota. À parte disso, a tua suspensão, qual é a suspensão que tens? Tenho molas HIR. Só molas. Suspensão, amortecedores originais. Ok. Pessoal, já sabem o que vai acontecer, não é? Ele vai ter que calcar um bocadinho, vamos já dar a volta, ele vai calcar um bocadinho. E eu estou curioso porque, pá, é assim, já andei muitos PDs, não é? Exatamente, já andaste mais forte. A sensação é sempre diferente, estás a ver? Exatamente. Conforme cada carro que andas... Se calhar não andaste foi com nenhum GT23. Eu acho que não. Eu acho que não. Acho que por acaso nunca andei. Acho que a maior parte foi 2260 com o 65, em vez do 65. Exatamente. É o mais normal. É o mais comum. Já andei num que tinha um 28. IHI, não? Era aí, acho que IHI. Pois, é, para ser 28 só pode ser. Mas num 23 eu penso, se não tenho a certeza, espero não estar em erro, mas eu acho que nunca gravei nenhum assim. É diferente. Sabes qual foi a minha cena em relação ao turbo? Sinceramente foi isso, este turbo é de um S320 CDI 6 cilindros e eu penso assim, se a Mercedes instalou um GT23 num S320, António, carros a fazer meio milhão de quilómetros. Sim, sim, olha que alguém uma segundinha só um bocadinho. O carro, estás com a transação ligado? Tá? Ligado. Jante 18, não... Jante 18, isto pesa quanto este carro? Eis, fazes uma boa pergunta, não sabes é a quem, sei lá, isto deve ter para aí 1004, 1005, por acaso foi coisa que nunca me fixei. Não, porque o peso faz toda a diferença. Sim. Tens que chegar com a tua tração, para vocês não se esqueças. Quando for para puxar, isto foi só uma amostra. Deixa-me mostrar esse cabelo não agarrar, senão... Mas em termos de, tipo, notas muita diferença em termos de estabilidade, tipo, o carro, desde estar carregado ou... Sinceramente, tu vais ver. Muito-se bem com esta... Tu vais ver. Opa, só a jante 18 ajuda muito. As molas fazem a diferença. O carro está baixinho. Isto agarra bem. Tu vais ver. Isto era a volta e ir para trás. Ir para trás, ok. O que eu te ia dizer? Em termos de embreagem, dizia ao pessoal, a embreagem. A embreagem. Foi... Não é uma Sash Racing? Não. A embreagem é uma monomassa toda trabalhada. Tem 12 pastilhas de bronze. No que é o disco, 6 de um lado, 6 do outro, tem prensa trabalhada e pronto, ainda não tem volante de motor trabalhado porque não foi preciso. E eu acho, dá-me aquele feeling que quando tiver agora os 2.8 bares vou ter que trabalhar a embreagem, mas para já está top. Também tens o carro feito há... No momento em que estamos a gravar este vídeo, o carro está feito há 3 semanas. 3 semanitas, é. Há pouco tempo ainda, não é? O Brandon ainda anda em fase de testes. Anda a testar, por isso é que passei de 2 bar para 2.3 e agora já vi que aguenta, porque já puxei, vai para os 2.8 e que seja o que Deus quiser. Depois vais estar do mesmo. Depois mesmo. Também com a tua profissão consegues arranjar mais coisas. Exatamente, exatamente. Tenho sempre ajuda de pessoal, no caso, vou dizer aqui, no caso da montagem do motor, tive a ajuda de um grande amigo meu que é da SS Atelier, mas aliás sem ele acho que não era possível porque eu trabalho todos os dias de sol a sol e íamos fazer o carro à noite, durante 2 semanas ventilamos o carro, por isso. Não, o carro, pá, lá está, como eu digo, eu jamais diria que o carro deste dia está carregado,
O gajo passa na rua, lá está, isto é tipo um PD sleeper. Basicamente é o que está a acontecer, não é? É o carro que eu estou a dar neste momento. Até o interior, até o rádio original, tu não mudaste nada aqui dentro? Não, não mudei nada. O volante é original, o volante é original, não, tem, é super espaçoso. Não tens manómetros em lado nenhum. As pernas, andar aqui, o gajo para fazer uma viagem vai ser um bem aqui. Não tens manómetros. Já vai ali quase a dormir, o carro já vai quase. Pá, quando quiseres puxar, mano, se quiseres. É já aqui. Olha isto, olha. E eu é que sou maluco! Ai, Jesus! Ai, meu Deus! Ai, meu Deus, mano, o que tu quiseres? Vamos lá! Com o microfone, eu avisei, ok. Escorregou uma mão da caixa. Ele arrancou o microfone, mas eu removi a pecinha, por isso eu acho que o som ficou gravado com o microfone exterior. Mas, mas temos fácil, fazemos outra vez. Então vamos lá só mais a volta. Ele ficou nervoso a puxar, já percebi a cena dele. Não, eu fiquei, eu sou muito das mãos. Quando espetei a quarta salta. Foi quarta. Saltou uma mão, arranquei o microfone, arranquei tudo. Pá, mas notou-se, foi que lá está, o carro em baixas, como também é um turbo muito grande. Custa um bocado a encher, mas quando enche, sai bem. Por acaso, eu não sei quando é que demos, mas saiu muito bem o carro. Saiu muito bem, sim. Foi 120, mais ou menos. Sim, 125. Foi mais ou menos isso. Vamos ver-se agora aqui. Rui, não nos rasga o microfone a meio. Arranque também, vais ficar sem material hoje. Eu vou aqui a segurar o microfone, pessoal, que senão estou a lixar. É que ele sai com a jarda. Ó. Lá em cima ele enche para caraças, mano. Falta-lhe meio quilo. Falta-lhe meio quilo, António. Está fixe, está fixe. Sim, senhor. Vês o tal pinozinho? Sim, senhor, mano. Lá está. Com a eletrónica afinada, depois que vocês me deixam um bocadinho mais em baixas, não é? Que ele está a encher mais cedo um bocadinho, digamos assim, que ele custa a encher, não é? Exatamente. Mas quando o enche, sente-se bem a jarda. O turbo é grande, turbo grande. Sem sombra de dúvida. Já vais ver. Olha, por acaso surpreendeu-me, digo-te já. Surpreendeu-me que eu estava naquela de género. Pá, eu tinha sentido há pouco o turbo, custou um bocadinho a encher, não é? Porque íamos muito devagarinho, mas quando o enche, caralho, dá-te um bom coice. Pois é. E são 317 cavalos para já. Para já. Podes pôr aqui, vai tranquilo. Então, vou dar aqui uma voltinha, vocês sabem que não costumo conduzir carros aqui no canal já há muito tempo, mas... Agora é que vou suar. Vamos dar aqui uma voltinha. Pô, não vou abusar porque não abuso. Pessoal, vamos lá sentir aqui isto, sem abusar muito, como vocês sabem, o carro não é meu e eu não gosto de fazer este tipo de coisa. É, mas essa embreagem é um consolo, não é? Sim, eu estava na ideia, foi uma das coisas que eu falei com o Rui, que eu estava na ideia que a embreagem ia ser, tipo, boa e dura, não é? Normalmente o pessoal reforça as embreagens e fica uma pedra, mas neste caso está super mole até. Pronto, vamos lá, pá, achas melhor o sítio uma segunda ou uma terceira? Pode ser de segunda, abrandas mais um bocado para vir buscar cá abaixo. Vamos lá, sentir aqui o PD, pessoal. Estás em terceiro. Eu sei. Tu estás a fazer mais rotação, sabes que não... Sai assim? Sai. Ah, não estou habituado. Caralho, meu Deus! Mano, que fumo. Cara, olha para trás. Mano, ela quando enche nota-se bem o pulmão disto. E agora é até onde quiseres. Isso é até cortar. Jesus! Lá está, eu também não estou habituado, opa, mas digo-te, sente-se que ela até abana um bocadinho, não é? É. Basta aqui, mas se calhar assim, convém pôr mais dura um bocadinho, não é? É assim, eu para pôr isto para estes efeitos, eu com coils safava-me. Sim. Mas como a ideia é meter bags, vou-me aguentando. Eu conheço bem o carro, tu sentes ele a gingar um bocado e pensas que ele não agarra, mas ele agarra tótil. Como eu não estou habituado, não é? Pois é isso. Eu, sabes porquê? O meu carro é muito baixinho também, estou habituado a essa cena, sabes? Isto é um carro mais alto, um carro. Exatamente, isto é um carro que te leva mais com o vento. É mais... Aliás, eu disse no início do. Antes do vídeo. Que metes um leão 1P sem rebaixar ao lado deste e é mais baixo. O carro parece, além de ter a mesma frente, o carro é muito mais alto. Não, mas o carro nota-se que ele enche bem lá em cima, que enche para caraças.
até cortar. E o escape não está muito barulhento? Não. Não, está mesmo fixe. Tens linha 76 com duas panelas? Com uma panela da Vibrante de 76 também. Mas como é que ele está tão silencioso? Oh, António, não sei, eu dizia-te que era as minhas mãos. Mas... é que ele está mesmo silencioso. Está mesmo silencioso, está mesmo silencioso. É que tipo, uma coisa é certa, o carro está a fumar, não é? E fuma bem. 120% mas, de injeção a mais tem que fumar. Mas firado? Firado, só há firado para isto. Não, mas nota-se que o carro, tipo, quando enche, ali embaixo as demora, mas quando enche... Corte está ótimo. Está fixe, está altamente. Está muito fixe. Tens que fazer um PD, eu sei que tu cortes. Tens que fazer um PD, meu. Quem sabe um dia um gajo faz um PD. Eu curtia fazer um. Eu sei que curtias, eu sei que curtias. Pois é, pessoal, ele está a pedir para subscreverem o meu canal, mas quem não subscrever este homem, só pela humildade, já tem que chegar aos 100 capas neste vídeo. É bacana, era, não era? Deste pessoal, altamente aqui o António, super humilde, disponibilizou-se logo, não há cá aquelas tangas de que já sou melhor, já tenho mais. Nada disso. A cena que eu acho que muita gente não compreende é o seguinte: uma pessoa tem que trazer ao canal. É como eu digo, ou coisas que são fora do comum, não é? Que é algum caso, não é? Exatamente. Apesar de um PD é fora do comum. Exatamente. Imagina, muita gente fica chateado, aí não gravas este carro, não gravas este, mas eu não gosto de gravar um carro, eu penso no que o pessoal quer ver. Exatamente. Ou seja, no que o pessoal vai achar interessante para ver. Porque se nós trouxermos um carro base no nosso dia a dia, as pessoas normalmente a ideia não querem ver, estás a entender? Por isso, muita gente às vezes fica chateada, porque aí não gravas este ou aquilo, não é por mal, simplesmente eu procuro cenas fora do contexto, estás a perceber? E acho que o pessoal devia compreender isso, muita gente não compreende. Mas pessoal, já, é uma cena que faz parte neste mundo, é mesmo assim. Um gajo está à procura de cenas, pronto. Lá está, ou com mais cavalagem, também ou com uma estética diferente. Também chegas a um ponto, no teu caso, já gravaste muita coisa. Sim. Deve haver muita gente a querer repetir os mesmos carros, até se calhar com setups inferiores aos que já gravaste. Exato, é complicado. Exato, acontece. É complicado. Por exemplo, eu sou sincero, hoje em dia gravar um PD no meu canal, já ou está. Gravo um fora do comum como este. Exatamente. Ou tenho que ser um jarda como o caraças. Exatamente, exatamente. Apesar que já gravei outro e gravei, é verdade, mas pá, depende muito, é muito relativo, depende do que é que seja, o que carro tenha e... Mas na realidade, o pessoal compreende, muita gente compreende isso, muitos não compreendem, mas é assim o contexto, é ser coisas diferentes, ninguém tem que levar a mal, pelo contrário. Eu só quero é trazer coisas que o pessoal queira ver, que vocês queiram ver. Por isso, pá, este carrinho, sem dúvida, surpreendeu-me. Surpreendeu-me bastante. O que é que achas? Vem cá quando tiver 2.8? Eu acho que vens cá é quando tiveres também nitro. Está bem. Ah, isso eu quero dizer que uma jarda nem mais. Aceito vir outra vez. Hã? Aceito vir outra vez. Posso alcançar uma segunda? Podes, à vontade. Lá está. É só aquele toquezinho do turbinho cheio mais cedo. É. E já vai ficar com uma... Nem vai ser bom. Faz a... Ih, Jesus, coitado, matei as pessoas lá atrás. Faz aquele boost loading, não é? De é, 2 segunditos. Mas a partir daí, está muito top. Pessoal, então hoje foi aqui um Toledo no meu canal. Nunca pensei gravar, sinceramente. Nunca pensei gravar. Por isso, Rui, obrigado aí por teres trazido. Não, já sabe, surfe aqui o canal do Rui, pessoal, está aí na descrição, Varoworks. Subscrevam o canal dele. Obrigado mais uma vez por teres personalizado, trazer aqui o carro ao canal. E se vocês quiserem que ele venha cá em breve, também comentem aí em baixo se ele continuar este mais forte. Ele vem aqui ao canal. This is fame, not clout. I don't even know what that's about. Watch your mouth. Maybe got an ego twice the size of the crib. I can never tell a shit, it is what it is. Said what I had to and did what I did.